mocinhas da cidade, tão bonita e tão sombria. As mocinhas da cidade, tão bonita e tão sombria. Eu dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo ver. Eu dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo ver. E o sol já vai entrando, e a saudade vem atrás. E o sol já vai entrando, e a saudade vem atrás. Vai buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Vai buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Fui na casa da morena, bebi água pra beber. Fui na casa da morena, bebi água pra beber. Quando você disse não é nada, moreninha, eu vim aqui foi pra te ver. Quando você disse não é nada, moreninha, eu vim aqui só pra te ver. Embora teus pais não queiram, eu me case com você. Embora teus pais não queiram, eu me case com você. Mas depois de nós casados, moreninha, eles vão nos compreender. Mas depois de nós casados, moreninha, eles vão nos compreender. E é isso aí, moçada, agradecendo a cada um de vocês, aos amigos que sempre estão junto com a gente, fazendo essa festa maravilhosa. Agradecer o nosso amigo Zé Maria, Jota Lima, aquele abraço, nosso carinho. Também o nosso amiguinho Fernandinho, que está tomando uma geladinha aí. É, você que está chegando, pode chegar, entrar e sentar, né? Aqui, você toma aquela cervejinha geladinha, né? Pede aquele tira-gosto aí pro nosso amigo Paraná, né? E o nosso amigo Juliano tá por aí. É, Juliano Reis, daqui a pouquinho vai cantar uma música aqui com a gente, né? É, e a gente vai tocando aqueles modão, né? Vou fazer uma música do nosso saudoso Maruzão. Thank you.
moçada. Aqui a gente vai tocando devagarinho, né? Fazendo os modão para vocês ouvir, tocando. Abraço ao pessoal do Facebook, aí do Braço Fernandes, né? Quero agradecer a todo o pessoal que está aqui presente também, né? Aqui é uma live forró. É, aqui nós faz ao vivo, aqui não tem nada gravado, aqui é só ao vivo mesmo, arrancado no dedo. Aqui a gente vai fazendo aos poucos aqui, depois da live nós vamos tirar as coiseiras aqui para nós dançar, moçada. Aí nós vai, aí o pau vai moer.
gente ama a distância e luta, e a saudade esconde. No primeiro paragando, eu juro que essa chamada a cobrar. Quero agradecer a presença do nosso amigo Voca, o sanfoneiro dos Mano, né? E a dona Maria, sua sogra, a sua cunhada, aquele abraço, nosso carinho. É, o filho do Voca está aí presente também. É, o futuro sanfoneiro, né? É, quero agradecer também o nosso amigo Jota Lima, que está aí presente. É, os nossos amigos do forró também. É, aquele abraço, nosso carinho. É. Agradecer também ao nosso amigo Juliano. Alô, Juliano, chega por aqui, né? Ao pessoal da mesa ali, o nosso abraço, o nosso carinho. Daqui a pouquinho a gente vai pegar o nome de cada um e falar aí para vocês. Gabiroba, no lugar que não tem outro, Gabiroba.
E é isso aí, moçada. O Juliano tá só tomando uma geladinha, né? Você que tá aí de fora, pode passar pra dentro aí. Vamos sentar, curtir, né? Quero agradecer toda a turma aí do Facebook, né? Ao pessoal que sempre tá aí junto com a gente. Também aos amigos, sempre acompanham o Brás Fernandes, aquele abraço, aos carinhos. Daqui a pouquinho, Voca vai tocar, Juliano vai cantar, né? E vamos mais de moda, né, Matheus? Para todo apaixonado que gosta, né? Thank you.
trem danado de bom. Rapaz, estão pedindo aqui para tocar uma música do Voni, né? E nós vamos atender o pedido. Daqui a pouquinho o nosso amigo Juliano vai fazer umas duas modão aqui para nós. É. E lembrando a todos vocês que essa live está sendo feita. Quero agradecer a Prefeitura, né? Casa da Cultura, pela Lei Aldir Blanc, que a gente está fazendo essa live aqui. Né? E vamos atender o pedido do nosso amigo ali, ao pessoal que está ali. Thank you.
pessoal animado, dançando aquele forró, matando a saudade, né? Eu quero agradecer o nosso pai lá de cima, depois de 2 anos, né, sem tocar. Hoje é o primeiro dia que nós estamos tocando, aqui na raça mesmo, né? Tem uns aí que já estão tocando, mas eu, a primeira vez é hoje, depois de 2 anos. Por isso a gente agradece a Deus por ter cada um de vocês com saúde, né? Aqui, então a gente agradece muito ao nosso pai por isso, né? Por essa maravilhosa beleza que eles nos deu para nós desfrutar aqui na terra, né? Cadê o nosso amigo Juliano? Está sumido, né? Mandei fazer na Europa, não demoro pra chegar. Uma barquinha de ouro pro meu amor passear. Ensinei de tudo a ela, dirigir e navegar, desviar das feras bravas, das marés fortes do mar. Mandei fazer na Europa, não demoro pra chegar, uma barquinha de ouro pro meu amor passear. Ensinei de tudo a ela, dirigir e navegar, desviar das feras bravas, das marés fortes do mar. Porque ela é amorosa e sabe amar.
E agora eu vou chamar o nosso amigo Juliano Reis, fazer um modão aqui com nós, né? Ô, caboclo apaixonado. Opa, Brás Fernandes, live show Brás Fernandes. Você que está aí na sua casa aqui em Coromandel, venha curtir o bailão com a gente. Ó, tá show de bola, tá um ambiente gostoso que é o Bar do Paraná. Cervejinha gelada, um ambiente maravilhoso, pessoas maravilhosas que estão marcando presença aqui hoje. Então, venha dançar um bailão com a gente aqui. Ainda dá tempo, viu? Pode vir. Que após a live também vai continuar o bailão. Então aproveite e venha prestigiar o Bar do Paraná aqui no Jardim Vitória, né, Paraná? Então maravilha. Vou cantar uma hora com ele aqui. Vamos cantar, vamos lá. O que você quiser. Bom, essa é boa, hein? Essa é pra quem gosta, né? De Teodoro e Sampaio, né? É, quem que não gosta, hein? É. Agora é com Juliano e Brás Fernandes. Beleza. Aô, tem! Segura aí, meu amigo Ronilson Ferreira. Querida, nós nos enganamos com nossos sentimentos. Nem eu, nem você conseguiu cumprir o juramento. No gesto apressado, você com alguém se casou. E eu, pra vingar, também fiz um falso casamento. E agora, amar em segredo é uma traição. Não tem se seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finja que está feliz. Não deixe ele perceber que ao invés de prazer você sente pavor. E quando no rádio tocar a nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Se ele estiver por perto e você sente medo, esconda no quarto e chore seu pranto sentido. Depois disfarçando, abrace seu marido. Não deixe que os olhos contem seu segredo. Amor, a vida é desse jeito. Teremos que ocultar no peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separado o resto da vida. Aô, chão parado. Antes de perder você, eu não fumava, eu não bebia. Antes de perder você, eu tinha paz, tinha alegria. Antes de perder você, eu não chorava, eu não sofria. Já não sou como era antes. Hoje bebo e sou fumante. Sofro e choro noite e dia. Se é que a bebida ameniza paixão, amargor e desfeito, então vou beber essa noite pra arrancar essa dor do meu peito. Já estou acostumado beber e chorar feito louco. Se hoje eu não te esquecer, amor, amanhã bebo de novo. A outra irmã, o
Você que está na sua casa, venha com a gente no Bar do Paraná. Live show, Brás Fernandes e seu acordeon. Ô, Brás, é isso aí. Faz um gaita só para o povo ver como é que toca uma gaita. Vai lá, dá um jeitinho. Que eu gosto de ver a gaita rasgando o fole. E aqui é um profissional de primeira linha, nós de Coromandel. Tem que dar graças a Deus de ter um dos melhores sanfoneiros de todo o Triângulo Mineiro e Alto Parnaíba, que é esse fera aqui. E é mesmo, é respeitado, já tocou com várias duplas profissionais e hoje está aqui, ó, tranquilo e calmo. É isso. Até agradecer a Deus, né? Graças a bom Deus. Mas está aqui só ensadinho, né? Feliz e contente. Então, você que gosta de gaita, então lá vai, professor. Vai lá, eu gosto de gaita. Rasga o gaitão. Aô, Paraná! Aqui é o Bar do Paraná, ó. Top demais. Aô, gaita! Quero ser amado. Neste mundo não existe alguém mais apaixonado. Toda noite estou aqui, venho ver a minha mana. Por isso todos me chamam Julianão da madrugada. Eu sou teu homem, eu sou teu cacho. Sou quem te ama, não me engana. Eu sou teu macho, macho canto de paixão. De solidão. Dá-lhe, gaiteiro, vai lá. Aô, trem. Aô. Ô, Marlon. Cadê o lá? Tá aparecendo lá. Só um pedacinho lá. Tchê. Aô. Eu estou desconfiando que existe um outro alguém. Mas um homem apaixonado não divide o que tem. Eu sou mesmo egoísta e não te troco por nada. Você já conhece bem o garanhão da madrugada. Eu sou teu homem, eu sou teu cacho. Sou quem te ama, não me engana. Eu sou teu macho, machucando de paixão e solidão. Manda um abraço pro meu amigo Zé Maria. Alô, Zé Maria da Verdura, o melhor Brasil. Qual que é o horário do programa lá na 104, Zé Maria? Hã? Das 8 às 10, melhor do Brasil. Deus me livre se um dia alguém tirar nada de mim. Eu faço o mundo explodir, eu ponho fogo no estupim. Na verdade, o que eu não posso é ficar sem namorada. Não pode ficar sozinho, ô garanhão da madrugada. Eu sou teu homem, eu sou teu cacho. Sou quem te ama, não me engana. Eu sou teu macho, machucando de paixão
e solidão. Agora completou a dupla. Pode bater palma que a moda é boa. E o bom que já completou a dupla, já chegou, é o Lucas Júnior e Jota Lima. Aí, até que enfim, tá tudo bem agora, Lucas? Diz que terão umas férias esses dias aí, né? Viu? Fique mexendo com as abelhas. Olha, quem salvou você foi as abelhas, né, Lucas? Graças a Deus. Lucas Júnior passou esse dia um momentinho meio difícil, mas agora tá com nós. Isso que é mais importante. Vamos continuar na festa? Vamos lá, ué. Pessoal, lembrando que é live show do meu amigo Brás Fernandes, através da Lei Aldir Blanc. Em nome dele, eu quero agradecer a Prefeitura Municipal e também a Casa da Cultura. E agradecer também o Marlon, né, que esse rapaz é profissional. Nós estamos hoje através dessa grande empresa que é a Rede Terra. É Rede Terra mesmo, né? Então, Marlon, obrigado. Já acho que é a quarta live que você tem feito pra gente. Pessoal que ainda não fez a live aí, que recebeu os benefícios aí da Aldir Blanc, procure o Juliano Reis ou procure o Marlon, que a gente está à disposição de fazer uma live sensacional, igual está sendo feito aqui, transmitido pela Rede Terra, do meu amigo Marlon. E hoje a gente está aqui, ó, juntamente com o Brás Fernandes. É isso. Uma imagem sensacional, áudio nota mil. Você está... Parabéns, viu, Marlon? Vamos à moda? A véia não pode aqui. Não, vamos cantar mais uma, né? Dois, né? Canta... Essa é boa demais. Pessoal que está aí nos vendo pelo Facebook, pelo YouTube, vem até o Bar do Paraná, que ainda tem ainda alguns convites. Então vem aqui participar com a gente, que vai ser só alegria. Aqui, que depois que terminar a live, o bailão vai até às 4 da manhã. Aô! Amanhã é dia da árvore, amanhã ninguém vai trabalhar. Eu falo pro Baeta, todo dia é dia da árvore. É isso. Ninguém trabalha. Quero agradecer a presença do nosso amigo Flávio, pai do Matheus, né, o nosso amigo Luquinha, sua esposa, e também a nossa amiga, vê se eu lembro o seu nome de... Irene, é isso? Ué, ela não perde um bailão seu, rapaz. Pois é, ué. Pois é. Hoje mesmo ela estava perguntando, hoje, né? E eu vai e esqueço, ô, vergonha. Mas é porque a idade está chegando, né? Ó, que vai beleza. Chegando a idade, a gente esquece. Podia... Né? Deixa eu ver aqui, como é que a gente pode interagir com o pessoal? Alguém tem um acompanhar pelo Facebook, para a gente poder estar mandando um abraço pro pessoal que está nos acompanhando pelo Facebook aí. Puder passar o nome para mim desse pessoal, hein, Marlon? Cadê o Paraná? Me arruma um papel e uma caneta. Vamos mandar um abraço pro pessoal que está curtindo a sua live. A gente tem que agradecer a presença de todos. Quem? Mais ou menos aí, vamos lá. Olha aí. Isso, está aqui, ó. O João Eustáquio Assunção está ali, ó. Manda um abraço para ele. É o marido da Irene ali. Beleza. Ah, é então está aqui, ó. Beleza. O Joaquim Pimenta. É isso. O Valdo Sandro Valdo. É lá de Catalão. Ó, que maravilha. É. Maria de Helena Franco. O Wagner Maurílio Honorato, deve ser isso aí, né? É isso. Wagner, é o Vaguinho, né? Vaguinho, um abraço, Vaguinho, obrigado, viu? É, o nosso, opa, esse aqui esse é o comandante da Secretaria da Cultura. É Wagner, isso. Um abraço de coração, viu? Graças a você e todo o pessoal, a presidente da Câmara, aliás, presidente da Casa da Cultura. Quem trabalha lá, a Franciele. Isso. Que é? Nossa amiga Franciele. O outro menino lá, para lembrar nome, eu sou difícil. A Francinete. Passa para nós aí, Wagner, o nome do pessoal aí da Casa Cultura, que a gente quer agradecer do coração. Também o Newton Machado. É isso. O Eduardo Santos Mariano. O Newton Machado, é filho do Nenê Machado, lá do Rio Preto. Hoje isso. Mora aqui na cidade. Maravilha. Então vamos de moda, de moda. Quer mandar também pro pessoal de Catalão. Que Catalão, tá, tá em peso também. Aqui. É, Catalão, Goiás. É, o pessoal tá em Pera peso aqui, ó, aí. A Franciele. Também o pessoal de Monte Carmelo, né?
Pessoal de Monte Carmelo, da Abadia dos Dourados. É, da Abadia dos Dourados. Olha lá, a Kátia Regina, manda um abraço para minha mãe Helena, para o Nélio, meu irmão. Estamos aqui na fazenda curtindo esse grande show. É isso, é minha irmã, né? Opa, aí, tá vendo? Helena, a Kátia, minha afiada, aquele abraço, Kátia, também o Nélio, meu sobrinho. Isso para vocês verem o valor que tem uma live, viu? É. Tem pessoas que não puderam vir, mas estão lá na casa e prestigiando esse grande artista aqui. Também tem o João Ramos, lá na fazenda Jataí também, está assistindo a gente lá. Ó, né? E Ivan Ribeiro de Castro. Quem? Ivan Ribeiro de Castro. É, ele está falando que está show de bola e dando os parabéns. Obrigado, Ivan. Aquele abraço. Beleza, vamos cantar então, modão. Que eu vou deixar vocês sossegados aqui. Quero mandar para o Vasco, a Maria. Isso. Lá na fazenda Jataí. Está lá com a minha mãe lá, né? Vou mandar também para a minha esposa, Maria Ângela, que é sua fã e está lá curtindo lá. Com certeza, alô, nossa live. Maria Ângela, aquele abraço. Quero mandar também um abraço para a Litânia, lá em Catalão. Catalão? É, minha esposa também. Maravilha. É. Também o Flávio ali, agradecer o Flávio ali. Né? Beleza. O pai do Matheus está aqui nos prestigiando. Né? Também a Fátima, né, Matheus, a sua mãe, está lá nos prestigiando também na. E lembrando live. Que nós estamos aqui no Bar do Paraná, aqui no Jardim Vitória. Paraná, vem aqui e dá um alô para nós aqui, vem aqui. E a gente está preparando um grande show para o aniversário do Bar do Paraná, que vai ser em fevereiro. Bom, primeiramente, boa tarde, Paraná. Boa tarde. E eu quero agradecer o pessoal que está presente no Bar do Paraná. E hoje, o Bar do Paraná, hoje não, em fevereiro, dia 15 de fevereiro, é o aniversário do Bar de 3 anos. O Bar do Paraná é um bar familiar. Um bar que recebe o pessoal de braços abertos, viu? Bem-vindo ao Bar do Paraná, tá? E um abraço para todo mundo que está aqui. Quem está na live, assistindo a live aqui do nosso amigo Braz e do Juliane Reis e o Matheus, viu? É isso. Nós é que agradecemos você. É uma live show. Ô, Paraná, é quantos anos de bar? Nós vamos comemorar. Então, em fevereiro, eu recebi aqui uma intimação para que eu traga um evento, um artista bem top pro aniversário aqui do Bar do Paraná em fevereiro. Vai ser dia 12 de fevereiro. Então, já pode colocar na agenda dia 12 de fevereiro. Eu vou estar trazendo um artista de fora, mas não vou deixar de prestigiar, porque aqui, ó, o Braz Fernando vai estar com a gente, também o Matheus. E vamos valorizar os nossos artistas da terra e também trazer alguém de fora também para dar um H a mais aí, beleza? Vamos de moda, né? Bora. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão, e foi a razão do nosso querer. Mas onde foram tantas promessas que me fizesse, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro esteja vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se a meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, seja feliz com o teu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda lhe posso ajudar. Aô, mora!
Adão. Pode bater palma que a moda é boa. Essa é pra tirar o pica-pau do... Vai com Deus, seja feliz com teu amado. Eis aqui o peito magoado, que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Aô, trembão! Pode bater palma que a moda é boa. E lembrando que nós estamos num acerto aí para trazer Nando Moreno. Alguém conhece Nando Moreno aí, não? Então, praticamente num acerto para trazer o grande companheiro Nando Moreno. Estive conversando com ele ontem pelo WhatsApp. O homem saiu de férias, mas quem sabe lá por março, mais ou menos, vamos estar trazendo em Coromandel Nando Moreno. Ô, Brás, canta aí que eu vou tomar uma água mineral e já volto, beleza? Vamos ajeitar aqui pro menino fazer a segundinha pra você. Não. Ou nós vamos cantar mais uma? Vamos cantar mais uma. Qual seria? Agora mesmo eu vou trazer o Luquinha, o Zé Maria, cantar umas duas depois aqui. Depois é com certeza. Vai crer. Ai, nessa casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Ai, nessa casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Lá no bairro onde eu moro tem alguém que eu adoro, ela é minha ilusão. Pra aumentar o meu castigo, meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. Por incrível que pareça, ela fez a minha cabeça, tô morrendo de paixão. Pra aumentar o meu despeito, vou meter pinga no peito, sufocar meu coração. E nessa casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Dá-lhe, gaiteiro, dá-lhe. Olha o bailão do Brás. Eu vou contar de um casamento que se deu lá pra Mussum, do compadre é conheco e a comadre varejão. Eu nasceu um rurinho lindo e o problema era só dar o nome pra este cuera, sobrenome é Gopum. Negerego bari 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 rum, negerego bari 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 rum, negerego bari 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 rum, negerego bari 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 rum. Tchê! Ô, Ronilson Ferreira, até em Coromandel já estão no Iego Pai e Iego Pum. É. Ê, trem! O gaiteiro bom é assim, ó. Ele nasceu um gurio lindo e pro primeiro só dar o nome pra este cuera, sobrenome Iego Pum. Negerego bari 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 rum, negerego bari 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 rum, negerego bari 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 rum, negerego bari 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 rum. Dale, gaiteiro. Ô, trem. Aô. Canta comigo assim, ó. A véia que o trem matou morreu, a véia que o trem matou morreu,
canta comigo. E a véia que o trem matou morreu. E a véia que o trem matou morreu. A segunda parte. Morreu a véia que o trem matou. Morreu a véia que o trem matou. Olha que beleza. Morreu a véia que o trem matou. Morreu a véia que o... Quem cantar comigo um pedacinho da véia vai levar um carro zero quilômetro pra casa. É, ué, vai cantar comigo? Vamos lá. A véia que o trem matou o quê? Vamos lá. E a véia que o trem matou o quê? Olha. E a véia que o trem matou. Bonito. E a véia que o trem matou. A segunda parte. Morreu a véia que o trem matou. Bonito, bonito. Morreu a véia que o trem o quê? Pra levar um carro zero quilômetro pra casa. Morreu a véia que o trem. Pra terminar. Morreu a véia que o trem. Tá fraco, não tá fraco? Não, a véia morreu. Não, tá... Se não terminar legal comigo, vou ficar uma hora e meia cantando a véia. E a véia que o trem matou. Pra... Quase que vocês ganham o carro. Perdeu pra mim e pro Braz. Aô, Braz, é. Valeu. Vou tomar um água mineral e volto já já. É, Brás Fernandes, viu? Show de bola, live show aqui no Bar do Paraná. Você que está aí em sua casa, vem aqui curtir o bailão com a gente, que está apenas começando. Simbora. Hoje, live show Brás Fernandes, através da Lei Aldir Blanc. Então, um agradecimento mais uma vez à Secretaria da Cultura e também à Prefeitura Municipal de Coromandel. Brás, obrigado. Qualquer coisa, pode me chamar que eu trago a véia de novo aqui. Pronto. Vai enterrar. Vou levar a véia para lá. Vai enterrar. Vamos ajeitar o microfone pro seu parceiro? É o companheiro, vamos lá. Vamos chamar o Luquinha, né? O Luquinha, mas o Zé Maria cantando. Vamos tomar o... Vem aqui, Lucas. Zé Maria, vem aqui, vamos participar da live. Cadê o Zé Maria? Zé Maria foi tomar uma água. Faz uma enquanto o Zé Maria vem. Qual o shotinho aí? Já já, Lucas Júnior J. Lima. Vai, gaiteiro, segura aí uma moda até os meninos virem. Vai lá. Chora, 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 Carolina, que esse choro é bom chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, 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 Carolina, que esse choro é bom chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Um coração magoado. Chora, chora, Carolina, que esse choro é bom chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, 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 Carolina, que esse choro é bom chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Felicidade, esses olhos
chora, Carolina, que esse choro é bom chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. E aí, agradecendo a todo o pessoal aí do Facebook, né? Toda a galera presente aqui, agradecer a Prefeitura, também a Casa da Cultura, e lembrando que essa live é em prol da Lei Aldir Blanc, né? É. E quero trazer uns colegas meus que é para cantar uma música com a gente aqui, ao nosso amigo Lucas Zé Maria, né? Muita participação das pessoas que sempre está junto com a gente, ao nosso amigo Jota Lima e o nosso amigo Luquinha, né? Participar aqui dessa live conosco aqui. Ei, som 2A, é? Ei, som 2, vai, ei. Ei, ei. Prazer enorme participar desse projeto aqui, Braz. Meu amigo Matheus, o Braz. E primeiramente, né, Jota Lima, agradecer então à Prefeitura Municipal de Coromandel, toda a direção da Casa da Cultura, a Francinete, o Eduardo, o professor Vaguinho, por esse projeto maravilhoso aqui em Coromandel, que estava precisando mesmo desse projeto que valoriza a cultura, valoriza a música sertaneja. Nós que somos da música sertaneja sempre dependemos aí desse palco, essa equipe maravilhosa aqui, para estar tá levando a nossa música para Coromandel, para Minas Gerais e o mundo. É muito, muito gratificante para nós aqui participar desse projeto aqui, viu, Braz? Isso aí, agradecer primeiramente a Deus por a gente estar aqui, né, gente? É, todo mundo com saúde, né, graças a Deus, né? E agradecer também o Brazinho, o Matheus, também o Juliano Reis e a todos vocês que estão presentes aí por esse convite, para a gente estar aqui fazendo parte, né? Agradecer meu amigo Ronilson Ferreira, que está aí também, né? E todos vocês que estão aí, obrigado vocês por ter vindo. Vamos lá? Vamos lá. É assim mesmo, segura aí. Quando eu estiver longe de ti, ouça esta canção, querida, que eu cantarei só pra você. És um pedacinho de minha vida. O rádio está tocando esta melodia, que a ti eu lhe ofereço de coração. Se eu estiver distante, recordará daqueles doces momentos, terá saudade, muita solidão.
pedaço de minha vida, razão do meu padecer. Serei sempre seu amor, querida. Se um dia nos separarmos, jamais me esquecerá, porque minha voz pra sempre ouvirá. Eita, Coromandel apaixonado, o Brasil inteiro. O rádio está tocando esta melodia que a ti eu lhe ofereço de coração. Se eu estiver distante, recordará daqueles doces momentos, terá saudade, muita solidão. Pedaço de minha vida, razão do meu padecer. Serei sempre seu amor, querida. Se um dia nos separarmos, jamais me esquecerá, porque minha voz pra sempre ouvirá. É mais um no outro, no rastro dessa aí, ó. Meu Deus, onde está agora a mulher que amo? Será que está sozinha ou acompanhada? Só sei que aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela no mundo de lágrimas. Meu Deus, mande que eu vento encontre com ela, pra dar minhas tristes notícias com seu açoite, dizer que por não estar abraçado por ela, eu choro meu pranto escondido no colo da noite. Meu Deus, eu morro por ela e a ausência dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina, minha estrela de ouro. Dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina, minha estrela de ouro. Onde vai? Beleza pura, foi meia. É isso aí, gente, muito obrigado vocês aí pela presença, viu? E você que tá aí, ó, aí na nossa cidade, Coromandel, venha para cá, pro bairro do Paraná, viu? Pra essa linda live que tá aqui com o Brás Fernandes. É, vamos até mais tarde, viu? Pode vir para cá, vem para cá você que tá aí do outro lado aí, ó. Isso, lá no Brasil Novo, bairro Brasilzinho também, nossos convidados, venha para cá, venha você. Ronilson Ferreira mandando um abraço aí pro Brasil Novo. Ei, meu amigo Brasil, venha pra cá, o Ronilson tá chamando.
Vamos ver que é o mais sucesso do Trio Parada d'Ouro. Olho na parede, vejo seu retrato. As lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento na cama e fico sozinho no quarto. Vem a saudade maldita, se apossa de mim. Levanto e vou no guarda-roupa e abro as portas. Vejo uma blusa vermelha que você deixou. Aí então o desespero toma minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, oh Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Mande um alívio a este coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Vermelha que você deixou. Aí então o desespero toma minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu lhe faço pedido. Mande um alívio a este coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Eita, meu povo, venha pra cá, gente. Aqui é no bairro do Paraná, viu? Tá uma delícia, viu? Você que tá aí agora do outro lado aí, ó, venha pra cá, ainda dá tempo agora. São 6 horas 26 minutos, né? Tá muito cedo ainda. Pode vir pra cá aqui pro Bar do Paraná, prestigiar essa linda live aqui do Brás Fernandes. É, tá muito excelente aqui, tá muito bom, viu? Familiar, né? Tranquilo, todo mundo sentadinho assistindo a live. Venha pra cá tomar aquela cervejinha gelada, comer aquele tira-gosto aqui no Bar do Paraná. Meu amigo Ronilson Ferreira tá aí, ó. Ei, Ronilson. O Ronilson está convidando o pessoal do Brasil Novo, Brasilzinho aí, para vir para cá, viu? Esse é o grande sucesso. Eita, nós. Vamos que vamos. Recordando os nossos tempos da mocidade, hein, Brás? Esse aqui foi sucesso demais. Se eu fosse um passarinho, queria voar no espaço e sentar devagarinho na voltinha dos teus braços, pra gozar dos teus carinhos, pra aliviar a dor que passo. Queria te dar um beijinho e depois um forte abraço. Hey!
partiu e me deixou numa negra ansiedade, sofrendo tanta amargura e chorando de saudade. Meu coração não resiste pra dizer mesmo a verdade. Para mim já não existe a tal de felicidade. Falou, Zé Corintiano. Um abraço pra você, menino. Depois que você partiu, minha vida é sofrer. E escreva sem demora, que estou louco pra saber o lugar que você mora. Também quero te escrever, marcando pra qualquer hora um encontro com você. Ditado muito certo, quem ama nunca se esquece. Quem tem seu amor distante, chora, suspira e padece. Coração sofre bastante, saudade no peito cresce. Se você tem outro amor, seja franca e me esclarece. Valeu, galera! Eita, nós aí! Vou fazer. É isso aí, ó. Rodilson Ferreira mandando um abraço aí pro. Rodilson Ferreira mandando um abraço pro. O rapaz do céu, é? Vai, rapaz, mas é difícil, hein? Mas tá bom. O Rodilson tá mandando. Ele já deu um recado aí, né, Rodilson? Agradecer também a Rede Terra, né? Marlon, com a sua equipe aí, com a equipe de filmagem, de som, né? Obrigado, Marlon. Tamo junto aí, meu irmão. Vamos dançar, então. Vamos dançar. Alô, moçada, estou chegando aqui agora. Tenho vindo lá de fora e eu não posso demorar. Sou mineiro, sou caboclo impertinente. E o meu pai era valente, também gosto do azar. Eu sou filho de um taparada dura. Que só anda em noite escura, eu ouço duro de roer. E agora minha gente abre ala. Vou fazer chuva de bala, meia dúzia vai morrer. Só vejo união, juro que não acho palma, minha orelha logo esquenta. Então eu ponho meu 30 pra estourar, e deixo todos nós tomar uma pinguinha com pimenta. E por a causa que recusa de beber, o sangue começa a beber, já tô indo nessa brincadeira. Aí em diante também mais ninguém pé, só vê homem e mulher misturado na poeira. Eu sou mineiro lá do oeste de Minas, nem o tempo me domina, me chamo quebra-topete.
Um dia desse surrei 30 camaradas só na base da penada, pontapé e tereté. Eu já fiz estrela tocar de lugar, fiz a lua apagar e o sol virar balão. Fiz tudo isso, mas fiquei embaraçado, pois agora estou trancado na grade de uma prisão. Aqui é assim, ó. Nasci lá na cidade, me casei na serra com a minha Mariana, vou só lá de fora. Vinha, me estranhei os carinhos dela, eu disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. É gaúcha de verdade, de quatro costados, só usa chapéu grande de bombacha e espora. Eu que tava vendo um caso complicado, disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. Saúde e chapéu grande de bombacha e espora. Eu que tava vendo um caso complicado, disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. Eita, e assim, ó, segura. Quem rompeu um dia me tirou da cama, se olhou bem todinho, saiu campo afora. Eu que tô enganado e saí dizendo adeus, Mariana, que eu já vou me embora. Ela ficou chamada, mas que foi nos mesmando, que era dessa vez que eu daria o fora. Pegou uma certeza, veio contra a minha, eu disse larga, Mariana, que eu já vou embora. Quebrando tudo, pegou a minha roupa, jogou porta fora. Acabou uma frase, fiquei entendendo. Um adeus, Mariana, que eu já vou embora. Demais. Beleza pura, Braz. Muito obrigado. Agradecer então ao Braz aqui por essa participação. Mais uma vez aí, né, Braz? Agradecendo aí a Prefeitura Municipal, toda a direção da Casa da Cultura por esse evento maravilhoso aqui, essa lei de incentivo à cultura, né? Os parabéns aí ao nosso prefeito. É, por esse projeto aí, cultural da Lei Aldir Blanc, um incentivo à cultura regional. A prefeitura de parabéns aí, o pessoal da Casa da Cultura e todos nós que saímos ganhando com isso. Beleza, Purá. Tá mandando um abraço aí pro Hernando Frutuoso, que está ouvindo vocês. Obrigado, obrigado, Hernando Frutuoso. Obrigado aí pela audiência, tá bom? E desde já eu quero agradecer o Braizinho, quero agradecer o Matheus, também o Juliano Reis, por esse convite, né? Agradecer o Bar do Paraná também, o Paraná que está aqui presente com a gente, né? Aqui no bar dele, com essa live maravilhosa. Agradecer também ao prefeito municipal e todo o pessoal que está aqui junto com a gente, viu, gente? Obrigado a todos, obrigado a vocês pelo convite, tamo junto aí, viu? Vamos fazer um arrastapé aqui, a nossa saideira, agradecendo aí por esse caldeirão de chá. Isso aqui não é uma colher, né, Jota? É um caldeirão. Vamos fazer a nossa saideira, um arrasta-pé bem animado. Então aí. É essa, então, saideira, hein? Ei, beleza!
forte e murcha cai, pisado pelo desprezo, como amor quando desfaz. Nem tem a triste lembrança, adeus para nunca mais. Porém, minha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Porém, minha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. O amor nasce sozinho, não é preciso plantar. O amor nasce no peito, facilidade no olhar. Você nasceu para outro, eu nasci pra te amar. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Eu tenho meu canarinho que canta quando me vê. Eu canto por ter tristeza, canário por padecer. Na saudade da floresta, eu saudade de você. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Bairro do Paraná, hein? Venha pra cá, moçada. A festa tá bonita.
Valeu, muito obrigado aí. Valeu, gente. Obrigado a todo mundo. Um abraço a todos vocês. E é isso aí. Agradecer aos nossos amigos, né? Jota Lima, né? E o nosso amigo Lucas. Quero agradecer aqui também ao nosso amigo Matheus, né? Pela sua força. Também ao nosso amigo Juliano Reis. É, o pessoal aqui do Câmara aqui que trabalhou bonitinho aqui, ajudando a gente aqui. Quero dizer e agradecer a todo o pessoal do Facebook, agradecer, porque a gente fez essa live assim meio improvisada, mas graças a Deus, tudo certinho, né? E agradecer a Prefeitura, também a Casa da Cultura, né? Que essa live é pela lei Aldir Blanc. Né? E tá chegando o nosso amigo Juliano. É. Chega mais, Juliano. É isso aí, Braço Fernandes. Um abraço também, Lucas Júnior Jota Lima. Olha, nunca mais esqueci esse nome, hein? Maravilha, Lucas. Tá vendo? Tô ficando bom já. Wilson Wilson, Lucas Júnior Jota Lima, Braço Fernandes, Juliano Reis. É. Rede Terra, uma das melhores do Brasil. Uma das melhores EBTV do Brasil, Rede Terra. Eu vou estar com um programa daqui uns dias. Aliás, falar em programa, nós estamos de segunda a sábado na Rádio Diamante, né? A partir das 16 horas até as 19 horas. Rádio Diamante, programa Juliano Reis, que agora mudou o nome para Comitiva Sertaneja. Eu vou ficar uns dias fora, mas o nosso diretor, Rênio Batista, vai estar amanhã abraçando a nossa comitiva sertaneja, né, Marlon? O Marlon é o nosso, o bombril lá, é que cuida da Rádio Diamante. Sem ele, ele é o motor lá, viu? O motorzinho, além de ter um programa sensacional, porque ele é um super profissional na locução. Ô, Marlon, vem aqui falar pelo menos um pouquinho da Rádio Terra também. Vem aqui, vem aqui. Da EBTV Terra e também da Rádio Diamante FM, né? Boa tarde, Juliano. Boa tarde, todo o pessoal. Ô, Braz, queria agradecer você pela, né, por a honra da gente estar fazendo para você essa live, né? A Rede Terra. Rede Terra surgiu aí nessa pandemia, onde quando, né, as pessoas tinham que ficar em casa confinadas, porque infelizmente vocês sabem o que aconteceu, né? Não precisa nem ficar falando. Então, o pessoal ficou 2 anos aí sem poder, né, poder tocar, igual hoje mesmo o Braz falou, né, Braz? É isso. A gente tem 2 anos que está sem tocar, né? E eu, pelo menos, tenho 5 meses que nem a mão na gaita eu não pus. Então, isso aconteceu com muita gente aí, muitas pessoas foram prejudicadas. E nesse meio surgiu a Rede Terra para trazer para o pessoal, né, lives aí, com entretenimento, tocando música, mandando música para o povo, como se diz, participando com vocês em casa e a gente também em casa e fazendo a programação. Agora vamos falar do Marlos Santos, locutor da Diamante FM. Bom, aí todo mundo já sabe, né? Nós estamos lá moendo o pau lá, da 1 às 4 da tarde, né? Das 13 às 16 horas. Antes do Juliano, né? Porque depois o Juliano pega aí, faz o povo ir pra sofrência, pra curtir esses modão chonado, na 100,3, gente. O Marlos Santos arruma a cama e nós dorme, fica muito fácil, porque a audiência dele é maravilhosa. Marlon, obrigado, viu? De coração. Juliano. Super profissional. Agora tem que chamar o patrão, né? Quero agradecer o nosso amigo Donizete, né? Que tá ali. Também um abraço. Também o Zé Corintiano. O Zé Corintiano, nosso amigo. O Nilson Ferreira. E agora o nosso patrão aqui, ó, que sem ele não teria esse espaço maravilhoso aqui em Coromandel, que eu vou ter o prazer de abraçar essa casa aqui para fazer grandes shows aqui também. Vem aqui, meu amigo Paraná. Também o Salvador lá do Forró. Aquele abraço. Nosso amigo Fernandinho está ali no cantinho tomando uma cervejinha geladinha e apreciando essa live. Chega mais, Paraná. Mais uma vez eu quero agradecer o pessoal do Facebook, o pessoal do YouTube que está transmitindo aqui do Bar do Paraná, e agradecer os artistas local da região
e agradecer o Braz e o Matheus e o Juliane Reis e o Zé e o Lucas, que é um artista também maravilhoso que participou dessa live, tá? E pessoal, a live está encerrando, mas continua o bailão, não vai embora, viu? E agradecer o Marlon também pela equipe dele, que é uma equipe muito sensacional, tá, Marlon? Parabéns para você a sua equipe também, viu? E sem os funcionários do Bar Paraná também, nada acontecia, entendeu? Então, a equipe do Bar do Paraná e a equipe em geral do som, equipe aqui do nosso amigo Braz e do Juliane Reis. Senão, nada aconteceria, tá? Parabéns e seja todo mundo bem-vindo ao Bar do Paraná. E o pessoal de casa que não compareceu no Bar do Paraná, que esteja aqui outra ocasião, tiver presente no Bar do Paraná, aqui na rua Aristeia Rita Moreira, bairro Jardim Vitória. E parceria fechada no aniversário com o Juliane Reis, no dia 12 de fevereiro, aqui no Bar do Paraná, tá? Obrigado, o pessoal de casa, parabéns a todo mundo que compareceu no Bar do Paraná e parabéns ao pessoal de casa que assistiu também, tá? Muito obrigado, muito agradecido e um Feliz Natal do Bar do Paraná para todo mundo e um Feliz Ano Novo, viu? Valeu, Paraná, beleza. Pessoal, nós vamos terminando aqui com a live. Obrigado. Lembrando que essa é a live show pela Lei Aldir Blanc. Então, agradecimento à Prefeitura Municipal e também a Casa da Cultura, né, Brás? É isso. Termine com um modão bonito, vamos lá, Brás. Então tá, vocês dois aí, vamos lá. Brás Fernandes e o seu acordeon. Tamo indo embora e até a próxima live, se Deus quiser. Live show Brás Fernandes, Aldir Blanc. Obrigado a todos vocês pelo carinho. É. Tranquilo, nós vamos dar um minutinho aqui. Daqui a pouquinho nós voltamos fazendo aquele forrozão. É isso aí, pessoal. Agora nós vamos cantar e fazer o bailão. Vocês podem pedir música aí. O que nós souber cantar, nós vamos cantar. Porque agora já terminou o registro da live aqui. Agora é só alegria. Beleza? Segura aí, Zé Corintiano. Aô, Timão. Você tá doido? Então, é só um intervalinho pra gente tomar uma água mineral. E a gente já volta já, beleza? Bate palmas aí pro nosso sanfoneiro Brás, que ele merece. A live foi show de bola, viu? Foi maravilhoso. Depois vocês podem entrar lá no Facebook, Brás.